Fala galera, vocês estão no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, tô aqui com um dos jogos mais legais da história dos videogames. Pelo menos era assim quando eu era uma criança, né? Tartaruga Ninja 2 com certeza fez parte da vida da galera que tem a minha idade, da minha geração. Tartaruga Ninja 1 era muito estranho, Tartaruga Ninja 2 era sensacional, um dos melhores jogos do Nintendinho, Tartaruga Ninja 3 também. Assim como a gente teve versões pro fliperama, que era sensacional, pro Super Nintendo e também bem agradável, a gente destaca aí a versão Turtles in Time, que era sensacional. Eu vou estar zerando esse jogo aqui com a galera no Discord, ao vivo lá na Twitch, hoje à tarde, twitch.tv/loucobaltar. A gente vai jogar com 5, com as 4 tartarugas e também com o Mestre Splinter. A gente não sabe se vai botar a April O'Neil pra lutar, porque ela não lutava antigamente. Eu não sei como é que ela ficou poderosa assim pra poder enfrentar Bebop, Rocksteady e também o nosso Destruidor. E vocês ouviram que a música aí no começo do jogo, eu deixei ela exatamente isso, quem tá cantando é o Mike Patton, né, vocalista do Faith No More. Então pessoal, já vai se inscrevendo aqui no canal, se você não é inscrito, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. Se você tá procurando peça de PC barato pra comprar, Terabyte Shop, e também dá uma olhada na nossa planilha lá do AliExpress, tem muita coisa barata, apareceu um monte de placa de vídeo lá barato. Dá uma olhada, baixa a nossa planilha aí, usa o link pra ajudar o canal, se for comprar na Amazon, também uso o link do canal para fortalecer. E vamos lá dar uma olhadinha nas Tartarugas Ninja, que tá disponível no Game Pass, né? No PC, não sei quanto tá custando. No PS5 tá custando R$125. Bora lá. Vamos lá escolher o nosso tartaruga. Tem Leonardo, Michelangelo, Rafael, Donatello, April. Mas o Splinter, eu estranhei que o Michelangelo só tem um Chaco, né? Ele não tem os dois. Bom, vamos escolher o Splinter, que vai ser o cara que... Não, vamos jogar com o Leonardo, porque eu vou jogar com o Splinter quando a gente for jogar com os subs. Vamos lá. O que está passando no jornal? Boa noite, Nova York. Bem-vindos ao Vendo com o Vernon, onde a vista é sempre cristalina. No programa de hoje temos um presente para mim, como agradecimento por... Olha o Krang aí! O que é isso? De onde veio esse troço? Bebop Beat. Fala aí, Nova York. Interrompemos esse programa para trazer o caos. A Estátua da Liberdade vai ganhar umas mudancinhas e vai ficar melhor do que nunca. Fiquem ligados no jornal Bebop, para não perder essa estreia. Como é que é? Temos que correr para o canal 6. É sempre o canal 6, né? Onde é a April trabalha. Caraca, eu lembro que eu via esse jogo no fliperama, né? Quando eu era pequeno. Cheguei a jogar algumas vezes também. Mas eu ficava doido, porque tinha a parte que você enfrentava o Bebop e o Rocksteady junto, né? E no videogame não tinha isso. Então vamos lá, né? Pula, bate, voadora, né? Deixa eu ver aqui, esse daqui esquiva. Caraca, deve ser muita zoeira jogar isso aqui com geral, cara. E eles botaram a mesma fase, né? A mesma fase do primeiro, a gente entra no canal 6, do Tartaruga Ninja 2, né? E o Tartaruga Ninja 1, ele é muito doido, cara. É um jogo muito doido, muito doido. Eu não consegui zerar ele, mas eu consegui matar o Bebop e o Rocksteady nele. Você ficava andando com um carrinho, assim. Eu acho até que eles misturaram um pouquinho aqui no jogo. E eu também não sei se é um jogo fácil, né? Na hora de a gente jogar lá com a galera, talvez seja bom botar no difícil. Porque vai ter gente pra caralho, mas também deve aumentar o número de inimigos. Olha o Bebop aí. Eu não sei se essa esquiva dele esquiva pros dois lados, né? Isso, cara. Tô apanhando pra caralho. Pô, a gente jogava muito e era um dos primeiros jogos, assim, de você poder jogar multiplayer pra dois ao mesmo tempo no Nintendinho, né?
pô, era muito bom, cara, jogar isso aqui com o primo. A gente jogou muito, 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 muito. E o do Mega Drive, do Super Nintendo, era sensacional de maneiro, cara. Tem até um tartaruga pro Super Nintendo. Burn encontrado. É... pro Super Nintendo não, pro Xbox 360, que é bem maneiro. O jogo não é facinho não, cara. O próprio Battletoads eu não zerei, o novo, né? Seria até maneiro tentar zerar com a galera, mas acho que eles não botaram multiplayer. É online, né? Não sei se já acertaram isso. Aí não dava pra jogar com os outros. Precisa encher o sangue. Vou morrer. Pode dar mole não. Opa, pizza. Eu achei muito maneiro eles botarem o Mike Patton pra cantar, né? A música do jogo. Pô, o Leonardo, ele é melhor que o Michelangelo, eu acho. Os golpes dele tem mais alcance. Não, o Michelangelo não tem tanto alcance. Vamos ver se ele agarra. Agarra. Tem também o Casey Jones, né? Pô, eu me amarrava nisso aqui, cara. Desenho, filme. Pô, aqueles primeiros filmes. Que eram... aqueles tartaruga bonecão. Caraca, era muito maneiro, cara. Eu tinha aquilo gravado. Caralho, eu via todo dia. Todo dia. Aqueles deles em Nova York, né? E a pizza, que dava uma vontade doida de comer aquela pizza deles. Se não me engano, era Pizza Hut, né, que eles comiam, né? Era Pizza Hut? Isso, era Pizza Hut e o Ionoid era Domino's, né? Muito maneiro. Agora, esses joguinhos aqui de Beat'em Up, eles lançaram o Street of Rage, né, relançaram também o Battletoads, agora o Tartaruga Ninja. Eles podiam voltar com os outros também, né? Final Fight, Cadillac Dinossauro. Podiam soltar tudo bem baratinho, né? Pra galera jogar. Né? Botar aí no Game Pass, no Sony Pass. Vamos dar o especial. Ah, maneiro. E o Bebop aí, hein? Um javali de má notícia. Eu podia ter até esperado pra pegar, né? É, parece ser bem facinho, né? Parece, né? Ah, não tenho negócio pra dar. Eu não sei se ele corre. Corre. Ah, maneiro. Como correr aqui dando dois pra frente no analógico é ruim, né? Tchau, Bebop. Tá cheio de marra, maluco. Achei fácil. Olha a cabeça do Krang ali. Episódio 1. Cowabunga.
Então, pessoal, eu convido a galera aí do Discord, eu vou entrar no chat de voz lá à tarde, por volta das 3 horas, 2 e pouca, 3 e meia, por aí, fica de olho. Quem entrar lá, os primeiros que entrarem no chat de voz, conseguirem entrar no jogo, pra gente ir até o final dessa aventura dos tartarugas. E não esquece de botar aí nos comentários o que que você achou desse joguinho. E desses jogos antigos, né, estarem sendo relançados. Beleza? Eu vou ficar por aqui. Agradeço a todos que assistiram o vídeo. Se puder dar um like aí para fortalecer. Tamo junto e eu aguardo vocês lá. Grande abraço. Até a próxima. Fui!